prazer que estamos hoje aqui com o professor Meir Javendafar, é, professor PhD em estudos do Oriente Médio pela Universidade de Haifa, palestrante, autor, comentarista iraniano-israelense, ele leciona política iraniana na Haichman University em Israel desde 2012, coautor da biografia de al Majinejad, The Nuclear Spinix of Tehran. Mahmoud al-Majnejar and State of Iran, que foi publicado em quatro idiomas. Já far tem muitos artigos publicados sobre o Irã e assuntos relacionados em publicações como Foreign Affairs, Al-Monitor, The Diplomat, The Guardian, entre outras. Ele já foi palestrante, convidado em mais de 20 universidades. Sua tese de doutorado tratou da tomada de decisões de segurança de Mohammad Reza Sarr em relação às, às ameaças representadas pelo Iraque e pela União Soviética. Ele fala persa, hebraico, inglês, espanhol e português. Professor Meir Jandafar, seja muito é, muito bem-vindo para trazermos é, explicações, análises sobre o último, as últimas tensões entre Israel e o Irã que culminaram, claro, no ataque iraniano no último sábado contra é, instalações israelenses, cidades israelenses também. Muito obrigado, é um orgulho grande para mim falar com vocês, falar com, com amigos é, do Israel no, no Brasil, um país que eu adoro muito. É, é um prazer, obrigado para que me convidaram. Obrigado. Bom, professor Meir, muito obrigada pela sua presença aqui. É, você pode contar um pouco mais da sua trajetória, onde o senhor nasceu, como você chegou em Israel e os motivos que levaram você a estudar a política iraniana? Eu sou Judeu iraniano, nascido no em 1973, no Teerão. Minha família, de meu pai e minha mãe, são de Isfahan, o centro do Irã. É em, em 1986 gente sa saiu do Irã minha família decidiu que já não queria ficar no Irã oito anos de depois da revolução da Ayatollah Khomeini porque forçaram os judeus para que se fossem à escola é, a escola judeias no Irã em Shabat eh, ficaram fechadas até 1987. então a gente saiu a Inglaterra Inglaterra ficamos lá quatro anos meus pais de Inglaterra fizeram ali a Israel eu fiquei lá tinha tinha um lugar na universidade eu fiquei até 2004 em, em eh, Inglaterra, depois em 2004 eh, fez Aliyah eh, para chegar a Israel. Eu gosto muito eh, político do Irã, porque sou iraniano, sionista. Então, eh, primeiro sionista, segundo iraniano. Então, eh, eu sou um, um filho da do, do guerra, do guerra um ninho da guerra de, de revolução quando tinha seis anos revolução quase sete anos revolução depois de uma guerra de oito anos eh, entre Irã e Iraque. e sempre na casa eh, meu pai tinha um rádio transistor escutando as as, eh, as eh, broadcasts, estações do Israel em peça do BBC no peça eu tinha interesse eu desenvolvi um interesse muito em, em, em política e quando você é um filho um menino na na de, uma de uma idade de sete anos já tem já é, viu uma revolução depois de uma guerra de oito anos já tem você em política está em todo, todo lugar todo qualquer lugar que você está está tem existe gente fala, fala de política e também sou uma família sionista muito então para mim Israel é um país muito importante e como para os brasileiros que moram no Israel é muito importante apresentar a Brasil para o povo israelense é, para mim como iraniano no Israel é muito importante Pesquisar e falar e ensinar sobre Irã para que a gente do Israel é, possa saber mais sobre sobre Irã, que é um país muito importante. Sim. É, você pode contar também um pouco sobre a dinâmica social, cultural e política no Irã antes da Revolução Iraniana de 1979? O iraniano fez a Revolução de 1979 para melhorar sua vida. Ninguém faz um, uma revolução para que as coisas sejam pior. Todo mundo quer um, tem esperança para que tenha um, um, uma, um, um, dia, um futuro melhor em seu país. A gente é iraniano, O povo iraniano tinha diferentes razões para fazer, para justificar a revolução, para fazer a revolução. Uma, uma para ter democracia. Ayatollah Khomeini falou que sim, depois da revolução, a gente vai ter Irã ter eleições, a gente pode participar nas eleições, pode eleger os líderes do Irã. Também a gente pensou que Irã, porque durante Shah foi ele foi, foi, foi um amigo muito boa dos Estados Unidos então a gente pensar percepção percepção de, no, no português perception, percepção percepção do Irã foi que que é um como você disse Buba como nem Buba é português um, um boneca boneca obrigado um boneca dos Estados Unidos então Aitola Khomeini falou que o Irã vai ser independente. Gente, o povo iraniano tem muito orgulho em sua história, é um país com mais de três mil anos de história. Então, a gente falava que se o Irã é chá, é uma dos Estados Unidos. Não, não é verdade. Não é verdade, mas percepção na política é mais importante que a realidade. Sim, A percepção de chá foi que ele é um muniêca do dos, é, americanos então eu falo que o Irã vai ser um país independente que gente iraniana vai desenvolver a economia do Irã com cientificos iranianos engenheiros iranianos todo o povo como o povo japonês pode construir um país assim um super poder grande eles sozinhos eles pode fazer isso também o povo iraniano vai ser pode fazer o mesmo como a gente pensava, achava assim. Mas depois da revolução. Não. Que democracia? Depois de dois anos, a gente percebeu no Irã que Irã não, ter... não terá uma democracia, Irã não, não, não vai ser um país democrático. E ela abusou dos desejos, o que. que... O, o sonho do iraniano ter um país independente que não, não, não é um boneco de ninguém. Ele abusou de e aislou o Irã. Cortou relações com todo mundo. Com os Estados Unidos, com, e fez muito dano às relações com o Irã com a União, União Soviética. Começar, começou a ameaçar a, a Arábia Saudita, a Iraque, a Israel. Então, Irã foi um país, foi um país muito sozinho e ele abusou isso para dizer que ah, todo mundo está é inimigo do Irã. Então, a gente precisa apoiar a, a revolução, continuar com a revolução. E, e depois fe, a Saddam atacou o Irã e isso foi um e, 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 quando Saddam não só atacou o Irã Saddam também atacou a revolução. Revolução, você e, e a revolução, a revolução irã foi em 1979. Ele atacou em 1980, sim, um ano depois da revolução. A gente tem está, tem cheio de adrenalina, de, de de revolução que a gente está de, quer lutar para seu país, quer lutar para a revolução. E ele atacou e e o povo iraniano unido <coughs> lutou para seu país, para sua pátria. Depois dessa guerra, é, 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 o povo iraniano tinha muita esperança que agora Irã, agora Irã vai cooperar com os Estados Unidos, com países do Ocidente, para construir o país. Porque depois de oito anos de guerra... Você pode imaginar que fez isso as cidades no Irã, que fez uma guerra de um, guerra de um, oito anos à economia do Irã. Tá, então a gente tinha muita esperança que agora um novo líder, Ayatollah Khamenei, vai melhorar a situação, vai melhorar a economia do Irã, vai vai melhorar as relações entre Irã com países do Ocidente, com os Estados Unidos, com a Inglaterra mas ele não ele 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 ficou e continuou com, com o que estava fazendo Khomeini e a é um pior Khomeini é mais fundamentalista que Khomeini Khomeini foi mais pragmático mas Khomeini isso é um pouco assim não sei se vocês já para mim o doutorado eu estudei muito a história da União Soviética sim uhum. e eu, um, Kam como Lenin ele foi o fundador da revolução, sim. Quando você é líder de uma revolução você tem tem muito leg legitimidade como fala, tem muito assim legitimidade. Você pode fazer, você pode ser mais pragmático, sim, porque você foi líder da revolução. Mas Khomeny como Stalin foi alguém que durante que não, muita gente não pensava que ele ele vai ser o líder. Também a gente achava o mesmo com Stalin. Quando Lenin estava quando antes que morreu Lenin, quando a gente olhava Stalin também muita gente não pensava. Mas quando Romney e Stalin chegaram na posição de, de líder, eles para justificar a sua posição foram muito conservador ao mais conservador dos fundadores das revoluções, Stalin na União Soviética e Khamenei no Irã. E a situação em piorou piorou. E agora a maioria do povo iraniano está contra o, o, não quer seguir com, com, com este regime, com, com a revolução, com, este, com regime. Mas não tem, não, não pode fazer nada, porque isso é um, porque é, Khamenei pode matar 100 mil iranianos sem sim nenhum problema. Como você contou essa história, a sua família fugiu do Irã depois da revolução e muitos Não, judeus, anos depois da revolução. Sim, e muitos judeus também. Mas ainda existe uma comunidade judia significativa sim. no Irã. É sim. você tem informações de como essa comunidade vive? Como é essa comunidade hoje em dia dentro do governo extremamente fundamentalista de Khamenei? Uma esquizofrenia muito grande aqui. O, o regime do Ayatollah Khamenei odeia, odeia Israel, odeia, hum, odeia com paixão, participação, como se diz, passion como com odeia e e quer atacar e matar israelenses. Ao mesmo tempo, tem comunidade no Irã. De judeus. Que é, moram bem. Eles não não moram como vocês no Brasil. Que você pode visitar a Israel. Você pode ter estandardizados. É, você pode ter bandeira do Israel. Não. No Irã, você, se você não falasse do Israel. Se você não ah uh, não faz nenhuma coisa contra, os, contra o regime do Irã eles deixam as, as jude os judeus sozinhos não se você tem algum interesse que, que con é contra os interesses econômicos do, do regime o política você está política você é um você vá protesta vai protestar você vai vai, vai fazer coisas Contra, contra o regime do Irã, então você terá um problema. Você vai ter problema. Se você quer estar aqui. Quer... Mas a maioria dos judeus não, não quer saber nada da política do Irã. Antes de, do 7 de outubro, a gente falava com sua família no Irã. Assim, um WhatsApp, cada dia, como você fala com seus amigos do Brasil. Ah, ah, ah. Israel, a gente falava com família, tudo bem, não fala de política, né? falando como vai, quem casou com quem, todas as coisas a gente fala, uma conversação familiar, né? mas agora, depois de outubro, 6 de outubro, eles não falam, tem alguma coisa. E também os judeus do Irã visitaram na Israel, isso é muito interessante. A, a regime do Irã é, deixava de, de, se se um judeu do Irã queria visitar a Israel precisa precisava é, um é, permissão de, de, do do regime do Irã para vir a Israel em muito em muitos casos sim eles receberam e visitaram a Israel e voltaram para para Irã eu lembro, eu fui a uma boda, uma, uma, como uma... Casamento. Casamento, obrigado. E conheci gente do Teirão. Chegaram do Teirão para, para casamento, eles voltaram. Mas tudo isso até faz dois anos. Até faz dois anos não chegaram mais chegaram muito pouco e depois depois de 7 de outubro não a gente não fala conterá a gente não fala mas tem uhum. sinagogas tem kashrut orel kasher tem clube judeus jovens judeus tem uma escola eles moram, moram bem mas tranquilo não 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 precisa é, precisa fechar a sua boca quando falando de política né não não quer é, professor o, o senhor pode comentar um pouco sobre o papel do Irã na América Latina principalmente após a decisão da Justiça Argentina que o Irã foi o responsável pelo ataque à embaixada israelense em Buenos Aires em 1992 e também a AMIA, em 1994. Mirá, gosto. Eu, olha, eu não sei o que está acontecendo agora com o Irã na América Latina. Eu não sei. Eu pude falar com vocês o que aconteceu mesmo em 1990, que o Irã tinha um base no cidade de leste, no Paraguai, na cidade de Iguaçu. E com essa cidade de Iguaçu também. É, é, em Paraguai também agora agora eles têm um base muito grande no Venezuela com, com eles chegam Venezuela pode conseguir pode obter passaporte do, do passaporte do Venezuela para viajar dentro no, no América Latina com o passaporte Venezuela do do Venezuela, tem muito traficante de droga que é iraniano que está trabalhando com traficantes de droga libaneses e árabes no na Venezuela. Irã tem um, é, está é, tem uma presença, tem está no, no, no Venezuela sim. Mas em, em, se, se, se ainda tem um é, está no cidade de leste, está no eu não sei, a ver, não sei. Não pode falar nas coisas que eu não sei. Não, não, pode, não posso dizer que se, se está é um perigo. Eu não sei. Eu o que posso dizer com mais certeza que se está em Venezuela. Em Venezuela, sim. É, mas em, em Argentina agora não sei. Pode ser. Pode ser. É, qual a sua opinião, professor? Meir, é, sobre o impacto político e social da presidência de Mahmoud Ahmadinejad no Irã, especialmente em relação, em relação às relações internacionais e o acirramento do conflito com Israel. O senhor concorda que podemos chamar que houve ou ainda há uma guerra fria entre Israel e Irã, principalmente depois dos últimos acontecimentos? Ahmadinejad foi um manequim bubá, manequim. fantoche boneca. Boneca, boneca, desculpa. Boneca, boneca? Boneca. obrigado. Mano. isso não aprendi no meus aulas do, do português. Boneca. Boneca. Boneca com A B. Bubá. Ela foi uma boneca do Haiti, Khamenei. Ela foi uma boneca do Haiti, Khamenei qualquer coisa que a Ayatollah Khamenei pensou, Ahmadinejad falou. Falou. Totalmente ele foi como um filho de Ayatollah Khamenei é, até até 2012. Mas depois eles tinham problemas entre eles. Um, impacto que tinha ele, ele, ele tinha boas relações com com países do Sul. Dos, eh, de, do Venezuela com o presidente Lula. O presidente Lula visitou a Irã em 2008. O presidente Lula participou em um eh, acordo, eh, eh, um eh, pacto nuclear eh, com a Turquia. Eh, Ahmadinejad foi um grande amigo do, eh, do Chávez, do, do Venezuela. Ci, tinha uma amizade muito boa com o presidente Lula. Ao mesmo tempo, o Irã estava vendendo petróleo para 120 dólares para cada barril como se diz em português, às vezes, do, do petróleo barril. Barril, barril. barril do, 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 do petróleo tá fácil quando você tem muito dinheiro tem muitos amigos né mas agora o que está acontecendo agora com a América Latina com Venezuela o Irã tem relações muitas muitas boas as empresas do Irã tem investimento no, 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 no Venezuela para desenvolver a é, setor é, é, do petróleo do, do Venezuela ajudando a Venezuela e muitas coisas para construir casas para construir tratores coisas assim mas a Madinéjar não deixou uma amizade sustentável com os com com, com América Latina é, Maduro é um amigo do Irã porque Maduro não tem mais amigos. Maduro está isolado no América Latina. E ninguém quer investir no, no Venezuela. Então, ele precisa de dinheiro e tecnologia iraniano para seu país, e para sua segurança, para a segurança do seu regime, porque o não tem muita experiência para como atacar a protestas e como como, isso, como é. todas essas coisas que Irã fez contra a gente de, que faz protestas no Irã mas ele não ele não deixou uma amizade sustentável com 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 América Latina e o povo da América Latina eles que pode Pre... Pesquisa que tem Irã, que, que tem um regime do Irã para o povo da América Latina. O povo da América Latina vem de uma região que tem muita democracia, que as mulheres têm direitos, que a gente gosta de um país onde pode vir a visitar e passar bem. Irã, você não pode beber, a mulher precisa ter hijab um regime de ditadura então não tem não tem muito em comum o povo iraniano adora adora o Brasil por futebol oh meu Deus o poder brando no Brasil em Irã é grande é muito grande é, tem um é, time é, time é, surdo do Irã Abadan Abadan é uma cidade Abadan Eles, eles falam que eles são Brasil do Irã. Esse time tem para si de futebol o Abadan, indústria petroleira, indústria do petróleo do Abadão. Eles são camisa do futebol, exatamente como camisa do Brasil, nacional do Brasil. Muito engraçado, né? Ele fala que ele fala que sim Brasil foi um parte do Abadão mas depois de um acidente geográfico depois Brasil foi separado e a outra parte do mundo mas eles falam que Abadão é o Brasil do Irã é muito engraçado é a Dora é muito boa São gente muito alegre tem muito iraniano árabe no Abadão São gente muito alegre um... É, mas com a América Latina não Irã não tem amizade sustentável com tem com Nicarágua tem com Cuba menos tem com Nicarágua mas é, é, Irã prestou como se, em português também é prestou como prestar dinheiro emprestar sim emprestar Irã emprestou 200 mil, milhões de dólares a, a Nicarágua. A, eles não pagaram. Ainda não pagaram. Faz 20 anos ainda não pagaram. Mas para Atola Khamenei, isso alguma coisa ideolo, ide, ideológica. Uhum. Se, ser é, amigos com qualquer país que é anti-americano. Então, eles não pagam. Você empresta dinheiro, eles não pagam. Tá bom, tá bom, você vai seguir vai seguir porque a Ayatollah Khamenei é muito, muito conservador, um pouco como Stalin Stalin foi mais conservador em comparação relativamente a, a, a Lenin a Ayatollah Khamenei em, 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 sim, é muito mais conservador do Ayatollah khamenei e a ideologia para ele é muito importante é, ideologia anti-americana e anti-israeliana ele odeia a Israel, tem tem diferentes razões para justificar seu odeio para Israel. Mas um, uma um razão para eles que porque Israel é amigo dos Estados Unidos. Tem outro tem justifica, tem outras razões, mas tipo de falar deles, dessas razões depois. Vamos para a próxima pergunta, professor. É, o senhor concorda que podemos chamar que houve ou ainda há uma guerra fria? Entre Israel e Irã, principalmente depois dos acontecimentos recentes? Que é Guerra Fria? Agora é um, uma guerra. Onde, onde é Guerra Fria? É, Irã lançou, lançou 170 drones, 30 mísseis de cruzeiro, 120 mísseis balísticos na noite, noite do 13 de abril guerra fria? Onde? Isso não. Bom, é uma esse, guerra. A, a pergunta é se seria uma guerra fria antes da noite de sábado. Não, porque porque segundo Folha do Brasil e Folha do São Paulo, Israel estava atacou as a, a, a oficiais do Guarda Revolucionário do Irã no Síria, no Irã, e eles ajudam sempre. Eu, eu, o regime do Ayatollah Khamenei ajudou muitos. Em 1991, ele está ajudando a todos os grupos que quer matar israelenses. Estão, estão não. Uma guerra fria. Ah, é, é, o regime do Irã matou em 1992, atacou a embaixada no Israel no Buenos Aires. 94, a minha centro do Amia, no no Buenos Aires, tudo foi com a ajuda do Irã. Não, isso não é uma guerra fria. Os soviéticos não estavam pagando para que um grupo matar americanos, assim, civis. Sim? Não, não, não é não o mesmo. É, falando agora do recente ataque iraniano a Israel. Qual foi o cálculo, o cálculo estratégico do Irã para decidir retaliar Israel de forma que ocorreu? E quais são os objetivos em colocar o, o Irã exposto para uma guerra real com o Estado judeu? Irã, o regime do Irã, quer traçar uma linha vermelha para Israel. Uma linha vermelha agora, traçar. É dizer. E depois do, do ataque é, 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 domingo segunda-feira não não sábado sábado você já sim o ataque do sábado Irão quer mandar uma mensagem a Israel E disse assim que fala e é assim depois do agora se você mata Gente, oficiais iranianos, dentro do, dentro do Irã ou fora de Irã, e Irã atacará a Israel é, de, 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 de maneira de, de, de direita, como, directly. Um, é um, uma nova, eles traç, traçaram antes uma linha vermelha. They drew a red line uh -huh. para Israel. Um, por isso atacaram. Atacaram assim, porque eles antes usaram, usaram uh, grupos como Hezbollah, como Hamas, uh, para. desculpa, estou esquecendo meu português como, de teres de não como como fala suadir, de Dissuadir, sim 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 às vezes eu sei a palavra no espanhol mas não, não quero falar portânio. Eu odeio gente que fala portanhol. que está falando <laughs> espanhol com sotaque aqui brasileiro isso eu, eu, eu odeio isso <laughs> com... eu não não quero misturar mas é difícil às vezes né um... É, o, o regime irani, iraniano é, por muitos anos ajudou a Hamas a o Jihad Islâmico para dissuadir a Israel para que Israel não ataca o Irã di, direita, di, diretamente, como fala diretamente. diretamente diretamente mas não logrou não foi um sucesso porque segundo a folha do São Paulo Israel Atacou a, a, a Irã, continuou a atacar a Irã, um, em Síria, em, em Irã, dentro do Irã. Então, um, o regime da Ayatollah Khamenei decidiu que agora precisa trocar é, a situação e fazer uma linha vermelha é, nova. Nova é como. Como é que você Traçar, não? Traçar uma linha, não? Uhum. Para traçar uma linha vermelha para Israel. Que agora, se você atacar oficiais iranianos, Irã vai atacar. Não Hezbollah, não Jihad Islâmico, não. não. Agora Israel precisará pagar um preço muito mais alto. E Essa foi sua, sua mensagem. Eles lançaram como 300, 330 drones e messias é, para saturar a, as defensas do Israel. Mandaram muito, mandaram muito. E, e mandaram muito como drones é, que vo, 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 voaram lento para detectar às vezes muito, é mais difícil detectar um, um drone que está voando lento que um que um drone que está voando rápido rápido é uma coisa que eu não sabia mas eles eles queriam saturar não, não lograram graças a Deus para o hashem os americanos ajudaram a Israel os britânicos os franceses ajudaram a Israel a Jordânia Jordânia o grande amigo do Israel ajudaram mas agora como o Irã percebe como eles olha a Israel agora eles acham que Israel está dissuadido Israel não depois de ataque não vai atacar e matar gente do Guarda Revolucionário em nenhum lugar eu acho que eles estão errados né mas eles acham que agora, é realidade nova, e Israel não vai atacar, não mais. Errado, mas eu não posso trocar sua percepção. É, vimos vimos também que outros países árabes é, saíram em defesa de Israel, o que há algumas décadas seria inimaginável. Qual o objetivo, tanto principalmente da Jordânia e da Arábia Saudita, em rivalizar? com um o regime iraniano. Jordânia ajudou com aviões de Jordânia, a Arábia Saudita com com inteligência, mas eles são críticos muito grandes do Israel no Gaza. O que está acontecendo no Gaza isto, é, criou muitos problemas entre Israel e estes com Saudia e Jordânia. Mas para eles o os políticos do Irã. Nesta região, para eles, não, não é aceitável. Eles olham a, a, o regime do Irã, os políticos, como algo muito perigoso para, para seus países. Então, eles é, é, ajudaram a Israel. É, e sim, isso é uma coisa muito, muito importante. E, e, e portanto, eu acho que Israel não vai responder uma maneira muito forte. Israel não vai lançar agora em, em, para responder 330 messias e drones a Irã. Não. Por quê? Porque os amigos do Israel, América, Jordânia, eles. Não está em seu interesse eh, que aconteça uma guerra grande no Oriente Médio. Então, Israel precisará limitar sua resposta ao ataque do Irã. Um, e também, Israel tem outra prioridade que está acontecendo no Gaza, os reféns dos israelenses no Gaza. Eh, Israel tem uma guerra com Hezbollah. Agora não é o tempo para uma guerra grande com o Irã. Pode ser outro ano, pode ser em três anos, cinco anos, mas agora não. É, mais uma questão, professor, que eu entendo ser importante. Qual que é o papel, o fator é, de relevância e importância do Irã para o grupo libanês xiita é, Hezbollah? Uau. É muito importante. Muito. 75. É, Nasrallah em 2017 falou que cada dólar que Hezbollah tem é da República Islâmica do Irã. Cada dólar que tem Nasrallah. Ele falou a, a, como se diz, abertamente a ao povo libanês que cada dólar é da República Islâmica do Irã. Mas, segundo a inteligência israelense, 70, 75% do dinheiro, que do finança, finança que tem dinheiro que tem Hezbollah é, é do Irã. Então, o Irã é um país muito importante para, para, para Hezbollah agora você pode perguntar se na sala é um boneco um boneca do do Aitola Khamenei sim não às vezes sim às vezes não mas ele precisa escutar a Aitola Khamenei em, em mesmo tempo ele é libanês um... É um relação. Eu não posso dizer que uma, ele é um, com, com 100% certeza que ele é um bonito da Ayatollah Khamenei. Mas ele escuta a Ayatollah Khamenei e ele precisa escutar a Ayatollah Khamenei. Mas Ayatollah Khamenei, ele, ele como é... percebe, ele sabe que na sala é também, ao mesmo tempo, um libanês, um líder de um grupo libanês que está no Líbano. Então, ele tem problemas às vezes que, que como tem responsabilidade como um líder libanês na Estrela. Então, às vezes, pode ser que, que na Estrela falou não à Etola Khamenei. É, mas, é, a maioria do tempo eu acho que eu falo sim. Porque, é. quando, quando 75% do seu dinheiro vem de um país, ele é, ele é o dono de, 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 de Hezbollah. 25% de din, dinheiro de, de Hezbollah, de onde vem? De droga. do comunidade libanês é, em África. Você tem comunidade libanês mais grande do mundo, no Brasil, mas ele não tem muitos amigos no Brasil. A maioria dos libaneses no Brasil são cristianos, né? Sim. Uhum. Sí. Um. Um. Então, ele precisa escutar a Aetollah Mas eu preciso falar, eu preciso ter credibilidade. Não posso dizer uma coisa que eu não sei. Não posso dizer que uma, ele é uma boneca de boneca de Aitola Khamenei. Hum. Ele escuta, ele precisa dizer sim, mas às vezes pode ser que ele fala não. Mas Hezbollah não pode funcionar sem dinheiro do Irã. Vai ser muito difícil para eles, muito difícil para eles. Além, além do resbolar do no, no Líbano, professor Meir, é, onde mais o Irã investe os seus tentáculos de domínio regional em outros países no Oriente Médio? Líbano, by far. Um, depois, um pouco em Iraque, em Síria, no Líbano, Síria, depois, depois Iraque e depois Iêmen. E qual é o interesse do Irã em fazer é, ter essa influência na região? É, Irã, o regime do Ayatollah, Ayatollah Khamenei, ele percebe a ele mesmo como um líder de um superpoder. Se você tem superpoder, você precisa ter influência, influência é, aliados influência no região como União Soviética, tinha um, um oeste do da Europa. E Irã precisa ter aliados e, e, e proxies. Se, se não, você não é superpoder. Então ele por, por ele, ele procura, está pesquisando aliados, alianças com os grupos chiitas, às vezes sunitas também. Hamas é sunita de Hadis Sunita. É, qualquer grupo que está disponível para trabalhar com o regime do Irã contra os Estados Unidos e Israel, ele está ele ele, ele está ele, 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 faz investimentos nos nestes no, no grupos. Professor Mery, para a gente encerrar, terminar a nossa conversa, nosso bate-papo das suas ótimas respostas, o senhor tem alguma mensagem é, para deixar tanto para brasileiros, israelenses e iranianos? Gente, tem dez minutos, não tem mais perguntas? Não posso falar para dez minutos? Eu não sou político. <laughs> um, olha, um... Uh, para o povo iraniano, eu em vez de drones e mísseis, eu quero receber aviões da linha do Irã, chegando ao, do Irã um, um voo direito do Teheran a Tel Aviv. Esse, esse é o meu sonho. É, amizade de novo com o povo iraniano, é, comércio com o Irã não vai acontecer eu não posso imaginar uma revolução no Irã o povo iraniano quer, quer, quer trocar o regime mas o regime pode matar 100 mil iranianos o chá não podia fazer isso então aconteceu a revolução mas o Khamenei um amigo do Bachar al-Assad, olha o que fez Bachar al-Assad com seu povo um, com o povo brasileiro uau, tenho muitas coisas para dizer é conheço o seu país do é, do sul do, do fronteira do com bolívia é, uma cidade pequena eu esqueci o nome nome de outra cidade desculpa é, é... na fronteira com bolívia até eu, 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 o primeiro dia que eu cheguei ao Brasil, senti estou na casa. Não entendi nada, mas senti estou <laughs> na casa. É, eu tenho um amor muito grande para o povo brasileiro, muito. E para mim, a amizade do Brasil e, e, e Israel é muito importante. Se posso fazer para ajudar, para. For, para fortalecer, fortalecer, como para fazer mais fortalecer, forte? Fortalecer, fortalecer, fortalecer. Às vezes a palavra está no espanhol, mas eu não quero falar portanhol, é, é, então não quero falar, se dizer a palavra. Se <laughs> um, fortalecer a amizade entre povo, povo brasileiro e Israel, eu adoro seu país, adoro sua cultura, música brasileira. Brasil tem um poder é, é, brando muito, muito forte no Israel, muito forte. É, tem aqui o é, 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 Brazilian Jiu Jitsu, Jiu Jitsu do Brasil, que é super popular, super. E também aqui tem é, capoeira, meus filhos. Gosta muito do capoeira, eles estão estudando capoeira, escutando israelenses, acho que nazi, cantando no português a música do capoeira. Eu adoro, adoro, adoro. Porque no Bahia tem muito capoeira. E qualquer coisa que eu possa fazer para fortalecer as relações entre o povo brasileiro e o, o povo israelense, estou disponível com prazer com prazer e a e a comunidade do dos a, a, amigos do Brasil do, amigos do Israel em, em Brasil muito obrigado pelo seu, seu, seu apoio para o Brasil para pelo seu seu amor para Israel seu apoio para Israel um, sim um, não Obrigado, é verdade. Sou... Israel tem muita sorte de ter amigos num país tão importante como o Brasil. Político do Brasil pode trocar, mas a amizade fica. Pode Com ser certeza. um líder menos amigo do Israel, um outro mais, mas a amizade fica. E também porque, porque vocês fazem um trabalho tão, tão boa. Para fortalecer a amizade entre Israel e, e, e Brasil. A comunidade judeia do Brasil. Que tem sefaradistas também. Tem judeus de Síria. É, Safra Brothers. Eles foram brasileiros. Orgulhos, orgulhosamente brasileiros. E sim. Obrigado. Muito obrigado. Eu, Oxalá, algum dia eu vou falar com vocês no Brasil. Oxalá. Inshallah. Com certeza, certeza. Meir, a gente que agradece a oportunidade, a honra, e com certeza falo por mim, falo pela Isabela também, foi um privilégio enorme estar tá? hoje de tarde aqui no fuso horário de Brasília, no fuso horário de, de Israel já de noite, quase amanhã já. Muito obrigado, e com certeza essa não vai ser a primeira, é a essa não vai ser a última, mas com certeza a primeira de muitas entrevistas, é, palestras, é, oportunidades para esclarecimentos entre Israel e o Irã. Obrigado. Muito, Muito obrigado. Bom. A próxima, <laughs> ano No Terão. Xanabá <laughs> <abave terão. risos>